Até doendo, viu? Ai, ai. Vai com dor de novo, né, filho? Quem? Tô. Meu namorado não tá vindo. Fazer o que aqui? Não quero saber de Trazer homem na minha ele! porta. Que depois você aparece grávida. Eu não quero saber de neto, não Ele quero já saber de tá vindo, nada. porque ele disse que tava na esquina. Esperando tempo Ah. aqui pra mim ir lá no Eu boto quarto. logo você e ele pra fora, que eu não quero saber. Só tem dois quartos nessa casa, um meio e o seu. Se você botar homem aqui dentro de casa, eu vou saber, viu? Vou logo lhe avisando. Mas quando a senhora namorou era assim? No meu tempo, mãe, eu não deixava nem eu sair. Eu vou ver se ele já tá vindo, que ele disse que tava na esquina, né? Vai, vai, minha filha. Aqui em casa mesmo que eu não quero esse povo. Deus é, mas o que é isso aqui? Umas cartinhas. Mãe? Não Oi. disse estar na esquina? Já tava Ah, já vindo. chegou, não Senta foi? aí. É, não senta no braço do sofá, não, pra não Não, quebrar. nunca gostei de sentar no braço, não. Não, né? Deixa eu te falar uma coisa. Tu mora onde? Na rua de cima. É, né? Graças a Deus. Tu gostou? Não. Bonito. Olha É, o olho dele. lindo Quando o olho, neto viu? da senhora saiu, vai ser azul Neto, não, que você não piscina. tá doido pra engravidar. Você não tá mais desesperada? Você não tá desesperada? Uma mulher com 25 anos, não tem uma carteira assinada, e ensino médio não tem. E já tá de engravidar? Quer de Bolsa Família? Você não tá passando fome? Mas a senhora disse o quê? Quem ama, cuida, né? Vó duas vezes é mãe. Não, não tem nada de vó do cuida nada. Nada de vó cuida, cuida nada. Tu quer ser pai, é? Ainda não é. É? Então procura outra mulher pra tu engravidar, que essa daqui não tem como, não. Por que não tem? Quem é ela? Minha filha. E ela é evangélica, viu? Acordou agora você, não foi? Não. Ela tá mal-humorada assim. Eu não sou crente, não. Leva. Crente é a senhora. Vai, que eu vou mandar Bora, até um amor. áudio pra teu pai aqui. Simpática você, viu? Tu achou? Depois ele vem cá, mãe. Tua filha chegou aqui em casa, viu? Com um namorado mal encarado. Deus é mais, parece que é dono de um morro lá na casa. Oi, eu não sei o que eu faço mais, não, viu? Eu tô indo pra meu culto, viu? Daqui uma semana eu falo contigo. Que procedeu isso? Se apareceu grávida, desce pra tua casa. Meu boy. Ó, o grupo da igreja aqui, ó. Não aperta muito não, que eu tô sentindo dor. Não aperta muito não. Ave Maria. Que dói, viu? Oxi, é mãe, ele tá fazendo o que aqui? Quem? Ele, você não tem mais nada com ele, ele tá fazendo o que na casa da gente? Quem, menina? Ele! Oxe, quem é esse menino? Tu conhece o menino de onde? Não foi ele? Ele o quê? A real história triste da minha vida? Foi esse menino? Foi ele aqui, por que ele não vai pra casa? Ô, meu Deus, ele aceitou já esse menino. Tô casada com esse menino. Vem morar aqui. Tá morando com a gente aqui. Essa semana que tu passa na casa do teu pai. Ele aceitou já na igreja. Me pediu em namoro, aceitei. Tá aqui comigo agora. Ah, minha mãe, não acredito não. Além de você me respeitar, você tem que me dar bênção. Mas eu não dou, é nunca, que eu conheço meu pai. A Ah, porta da rua, mas. você mentia da casa. Bota ele pra fora, você não vai não. Porque esse homem aí, eu amo esse homem. Entendeu? Você tem que compreender também as coisas. Sua mãe tá cansada, precisa de alguém pra ajudar e fazer uma massagem. Você faz a massagem na mãe e não faz. Vai, vida, pro quarto que eu tô indo deitar. Ela não vai lhe dizer nada, não. Quem manda aqui em casa sou eu. Caixa no rua pra casa do seu pai. Eu Importante vou é mesmo. arrume seu astral e vá. Vida, quer um chazinho, um café? Não. Oh, meu Deus, viu?